Tá com você sim. Aí, viu? Agora que você vir, demora, você me chama aqui que não vai vir. Aí, pronto. Não, dessa foi não, né? Vai ser. Obrigado. O galpão aqui que eu vou trabalhar, ó. Essa van Júpiter é para levar o pessoal da saúde. New Holland vindo aí. Trabalhador da máquina pesada chegando.